Tá, filmando. Isso aqui vai ser o quê, Carlão? Aqui é a garagem. Vai ser a garagem, tá? Aqui, Essa é a cozinha. cozinha. Olha só, em casa. Tudo junto. E a sala. Sala. Vamos lavar. Onde vai ser? Quantos metros quadrados? Ah, agora. Pegou? Ah, vai, só vai medir só no final daí. Tá tudo junto? É, vamos embora. Tudo junto para 140 metros quadrados. Aqui é a subida pro o território. Ah, é restrita. É, área restrita. Nossa, rapaz, mas tem Aqui vai ser a sala suíte, para que é tudo a que é lá suíte, o quarto. closet. Ah, não são. E esse é o parque do closet, o correio, né? É que depois, isso aqui depois eu deixo registrado no meu computador, daí mais tarde para ver a diferença quando tiver terminado. Quarto, mais um. Assim para pessoas assim mais idosas, assim como vai ter elevador, não? Cadeira, rampa. Aqui o banheiro também, É um bom banheiro, né, cara? Pô, já tá quase. Já tá quase. cozinheiro. É. Ninguém vai falar aqui. É. Aqui é o teu. Tá.